Aí quanto tempo mais ou menos a gente conseguiu? Ah, já saltou de paraquedas, não? Já, não, nunca saltei de paraquedas, não. Eu gosto mais de parapente. Parapente é mais... Paraquedas você vai cair, tá? Pra ter coisa de... Hoje mesmo, né? Eu vou passar pra ter aqui hoje, mas isso é fácil. Não, tá fácil mesmo. Não, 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 não. E aqui não tem problema, para que ela não tem problema. É, e aqui deve ter que ser um pouco caro. Que legal, cara. É muito incrível. E depois para pousar? Ontem tava super nublado. E ontem nós vamos ir lá de lá. Ficou bem legalzinho. É, né? Nossa, lindo ver a praia daqui, ó. No meio. Uhum. Essa praia ali é quase privada aquela praia. Que perto é ela? A praia do Gravatá. É, o menino que tem ali mesmo. É, é bem linda, né? Uhum. E a de lá é baleta, ela tá com os pontos aí pra ficar no fundo. Essa é praia mole? Essa é praia mole. A de baixo é a praia mole. Tem uma fila pra trás. Sim, vai acabar sendo teu roupa. Yeah.